Biden. Mostra o Biden, Marius. Mostra. Esse é o Biden, ó. Mostra o Biden, ó. Biden americano, né? Você vai fazer o clipe da dança do Titanic? Com isso, né? Então tá bom. Beleza. Falou, filho. Vem aqui, ó. Isso. Você tá entrando no lugar, né? Biden americano. Vou fazer conversão da ética especialista. Olha o que a ética especialista mandou hoje. Essas joias de relógio da Guiazinha. Pra sua esposa, sua namorada, ela merece, não merece? Hein, sua cara não merece? Que presente, hein? É uma joia do relógio mesmo. É um, olha, muito bonito mesmo, viu? Dá Deus, ó, vem uma caixinha toda especial, ó. Já prontinho pra presente, né? Realmente, olha. E um coração, hein? Com cristais aqui, ó. Muito chique mesmo. Mas também, pra ele, né? Sua esposa tá pensando, o que eu vou dar pro meu marido? O que eu vou dar de dia dos pais? Mas eu vou dar pra mim, os médicos. Esse relógio aí, se você não é esse, tá? Ele é automático. Não precisa de pulo, ele não é trabalhando. Ele não precisa de pulo, né? Você coloca uma bolsa, ó. Ele é um relógio automático. Em Deus. Muito bonito isso. We'll be right back.